É isso aí, galera. Estamos aqui na continuação da nossa exploração da caverna, né? Dessa garganta.
Ó, eu tô cheio. Deixa eu tirar. De algum lugar lá de fora pra cá. Eu vou cavando. Aqui no baú, o que é que eu não preciso agora? Eu queria levar tudo, mas não vai dar, né? Então o pedregulho vai ficando.
Agora eu vou continuar cavando, né? Bom, galera, para o vídeo não ficar muito extenso, eu vou finalizando ele por aqui, mas nos